Próximo mês, August. August. Im August verbringt man viel Zeit am See oder im Schwimmbad. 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 Also, im August verbringt man viel Zeit am See oder im Schwimmbad. Im August seria no agosto. Verbringt ou verbringt. Não é verbringt, né? O V no alemão é faz som de F, porque ele é o fal. É a mesma coisa de pai. Você não fala vata, você fala fata, né? Você não fala verstehen, você fala verstehen, né? Então, por isso que aqui também fala verbringt. Verbringt. Im August verbringt man viel Zeit, oh, Zeit, viel Zeit am See oder im Schwimmbad. Verbringt é de passar tempo lá. Por exemplo, no agosto, em agosto, verbringt man pessoas. Eu vou traduzir tudo ao pé da letra, tá, gente? Só para vocês entenderem a estrutura do alemão. Pessoas passam muito tempo, viel Zeit, muito tempo, am See, no lago, oder im Schwimmbad, oder no, na piscina. Schwimmbad é na piscina. Ok? Also, im August verbringt man viel Zeit am See oder im Schwimmbad. Also, repete comigo. Im August verbringt man viel Zeit am See oder im Schwimmbad.